Eu concordo com você. Eu concordo com você. Você tem razão. Você tem razão. Concordo plenamente. Concordo plenamente. Ele tem toda a razão. Ele tem toda a razão. Sim, concordo. Sim, concordo. Ela tem razão sobre isso. Ela tem razão sobre isso. Concordo com sua opinião. Concordo com sua opinião. Você tem razão, sim. Você tem razão, sim. Concordo com o que disse. Concordo com o que disse. Eles têm razão. Eles têm razão. Concordo totalmente. Concordo totalmente. Nós temos razão. Nós temos razão. Concordo com a ideia. Concordo com a ideia. Você tem razão nisso. Você tem razão nisso. Concordo com você nesse ponto. Concordo com você nesse ponto. Ela tem razão, claro. Ela tem razão, claro. Concordo, sim. Concordo, sim. Você tem razão, obrigado. Você tem razão, obrigado. Concordo com a sugestão. Concordo com a sugestão. Ele tem razão, com certeza. Ele tem razão, com certeza. Concordo em parte. Concordo em parte. Você tem razão, realmente. Você tem razão, realmente. Concordo com sua decisão. Concordo com sua decisão. Eles têm razão, sim. Eles têm razão, sim. Concordo com a proposta. Concordo com a proposta. Você tem razão, concordo. Você tem razão, concordo. Concordo com o plano. Concordo com o plano. Ela tem razão, concordo. Ela tem razão, concordo. Concordo com a análise. Concordo com a análise. Você tem razão, sem dúvida. Você tem razão,
sem dúvida. Concordo com sua visão. Concordo com sua visão. Ele tem razão, concordo. Ele tem razão, concordo. Concordo, você tem razão. Concordo, você tem razão. Nós temos razão, sim. Nós temos razão, sim. Concordo com o argumento. Concordo com o argumento. Você tem razão, claro. Você tem razão, claro. Concordo com a conclusão. Concordo com a conclusão. Ela tem razão, sem dúvida. Ela tem razão, sem dúvida. Concordo, concordo. Concordo, concordo. Você tem razão, obrigado. Você tem razão, obrigado. Concordo com a escolha. Concordo com a escolha. Ele tem razão, realmente. Ele tem razão, realmente. Concordo com sua posição. Concordo com sua posição. Você tem razão, sim. Você tem razão, sim. Concordo plenamente com você. Concordo plenamente com você. Eles têm razão, concordo. Eles têm razão, concordo. Concordo com a resposta. Concordo com a resposta. Você tem razão, exato. Você tem razão, exato. Concordo com a explicação. Concordo com a explicação. Ela tem razão, exato. Ela tem razão, exato. Concordo, você tem razão. Concordo, você tem razão. Nós temos razão, concordo. Nós temos razão, concordo. Concordo com a opinião dela. Concordo com a opinião dela. Você tem razão, perfeitamente. Você tem razão, perfeitamente. Concordo com a ideia dele. Concordo com a ideia dele. Ele tem razão, sim. Ele tem razão, sim. Concordo com seu ponto de vista. Concordo com seu ponto de vista. Você tem razão, concordo plenamente. Você tem razão,
concordo plenamente. Concordo com a sugestão dela. Concordo com a sugestão dela. Ela tem razão, concordo plenamente. Ela tem razão, concordo plenamente. Concordo, concordo com você. Concordo, concordo com você. Você tem razão, sem dúvida. Você tem razão, sem dúvida. Concordo com a decisão dele. Concordo com a decisão dele. Ele tem razão, concordo totalmente. Ele tem razão, concordo totalmente. Concordo com sua análise. Concordo com sua análise. Você tem razão, claro que sim. Você tem razão, claro que sim. Concordo com a proposta dela. Concordo com a proposta dela. Ela tem razão, concordo totalmente. Ela tem razão, concordo totalmente. Concordo, você tem toda a razão. Concordo, você tem toda a razão. Nós temos razão, concordo plenamente. Nós temos razão, concordo plenamente. Concordo com o plano dele. Concordo com o plano dele. Você tem razão, exatamente. Você tem razão, exatamente. Concordo com a visão dela. Concordo com a visão dela. Ele tem razão, claro. Ele tem razão, claro. Concordo com o argumento dele. Concordo com o argumento dele. Você tem razão, concordo sim. Você tem razão, concordo sim. Concordo com a conclusão dela. Concordo com a conclusão dela. Ela tem razão, sim. Ela tem razão, sim. Concordo, sim, com você. Concordo, sim, com você. Você tem razão, obrigado pelo conselho. Você tem razão, obrigado pelo conselho. Concordo com a escolha dele. Concordo com a escolha dele. Ele tem razão, sem dúvida. Ele tem razão, sem dúvida. Concordo com sua posição. Concordo com sua posição. Você tem razão, perfeitamente. Você tem razão, perfeitamente.
Concordo com a resposta dela. Concordo com a resposta dela. Ela tem razão, claro. Ela tem razão, claro. Concordo, concordo totalmente. Concordo, concordo totalmente. Você tem razão, sim, senhor. Você tem razão, sim, senhor. Concordo com a explicação dele. Concordo com a explicação dele. Ele tem razão, sim, senhor. Ele tem razão, sim, senhor. Concordo com a opinião deles. Concordo com a opinião deles. Você tem razão, com certeza. Você tem razão, com certeza. Concordo com a ideia deles. Concordo com a ideia deles. Ela tem razão, com certeza. Ela tem razão, com certeza. Concordo, você tem razão nisso. Concordo, você tem razão nisso. Nós temos razão, sim. Nós temos razão, sim. Concordo com a sugestão dele. Concordo com a sugestão dele. Você tem razão, concordo em parte. Você tem razão, concordo em parte. Concordo com sua decisão. Concordo com sua decisão. Ele tem razão, concordo em parte. Ele tem razão, concordo em parte. Concordo, sim, obrigado. Concordo, sim, obrigado. Eu concordo com você. Eu concordo com você. Você tem razão sobre isso. Você tem razão sobre isso. Concordo plenamente. Concordo plenamente. Ele tem razão. Ele tem razão. Nós concordamos. Nós concordamos. Ela tem razão. Ela tem razão. Concordo com a sua ideia. Concordo com a sua ideia. Você tem toda a razão. Você tem toda a razão. Concordo com o que você disse. Concordo com o que você disse. Eles têm razão. Eles têm razão. Concordo totalmente. Concordo totalmente. Você tem razão nisso.
Você tem razão nisso. Concordo com a proposta. Concordo com a proposta. Ela tem razão sobre o assunto. Ela tem razão sobre o assunto. Concordo com a sua opinião. Concordo com a sua opinião. Você tem razão, sim. Você tem razão, sim. Concordo com a decisão. Concordo com a decisão. Ele tem razão sobre isso. Ele tem razão sobre isso. Concordo com você nesse ponto. Concordo com você nesse ponto. Você tem razão, com certeza. Você tem razão, com certeza. Concordo com a sua análise. Concordo com a sua análise. Eles têm razão sobre o problema. Eles têm razão sobre o problema. Concordo com a sua sugestão. Concordo com a sua sugestão. Você tem razão. Obrigado. Você tem razão. Obrigado. Concordo com o plano. Concordo com o plano. Ela tem razão sobre a questão. Ela tem razão sobre a questão. Concordo com a sua conclusão. Concordo com a sua conclusão. Você tem razão, amigo. Você tem razão, amigo. Concordo com a sua visão. Concordo com a sua visão. Ele tem razão sobre o projeto. Ele tem razão sobre o projeto. Concordo com a sua abordagem. Concordo com a sua abordagem. Você tem razão, professora. Você tem razão, professora. Concordo com a sua resposta. Concordo com a sua resposta. Eles têm razão sobre a situação. Eles têm razão sobre a situação. Concordo com a sua explicação. Concordo com a sua explicação. Você tem razão, doutor. Você tem razão, doutor. Concordo com a sua escolha. Concordo com a sua escolha. Ela tem razão sobre o método. Ela tem razão sobre o método. Concordo com a sua estratégia. Concordo com a sua estratégia. Você tem razão, chefe.
Você tem razão, chefe. Concordo com a sua crítica. Concordo com a sua crítica. Ele tem razão sobre o processo. Ele tem razão sobre o processo. Concordo com a sua avaliação. Concordo com a sua avaliação. Você tem razão, senhor. Você tem razão, senhor. Concordo com a sua perspectiva. Concordo com a sua perspectiva. Eles têm razão sobre o resultado. Eles têm razão sobre o resultado. Concordo com a sua interpretação. Concordo com a sua interpretação. Você tem razão, senhora. Você tem razão, senhora. Concordo com a sua descrição. Concordo com a sua descrição. Ela tem razão sobre a solução. Ela tem razão sobre a solução. Concordo com a sua recomendação. Concordo com a sua recomendação. Você tem razão, rapaz. Você tem razão, rapaz. Concordo com a sua observação. Concordo com a sua observação. Ele tem razão sobre a mudança. Ele tem razão sobre a mudança. Concordo com a sua proposta. Concordo com a sua proposta. Você tem razão, moça. Você tem razão, moça. Concordo com a sua conclusão final. Concordo com a sua conclusão final. Eles têm razão sobre a decisão. Eles têm razão sobre a decisão. Concordo com a sua opinião pessoal. Concordo com a sua opinião pessoal. Você tem razão, colega. Você tem razão, colega. Concordo com a sua análise detalhada. Concordo com a sua análise detalhada. Ela tem razão sobre a estratégia. Ela tem razão sobre a estratégia. Concordo com a sua sugestão prática. Concordo com a sua sugestão prática. Você tem razão, parceiro. Você tem razão, parceiro. Concordo com a sua visão geral. Concordo com a sua visão geral. Ele tem razão sobre o cronograma. Ele tem razão sobre o cronograma. Concordo com a sua abordagem inovadora.
Concordo com a sua abordagem inovadora. Você tem razão, irmão. Você tem razão, irmão. Concordo com a sua resposta correta. Concordo com a sua resposta correta. Eles têm razão sobre o orçamento. Eles têm razão sobre o orçamento. Concordo com a sua escolha final. Concordo com a sua escolha final. Você tem razão, amiga. Você tem razão, amiga. Concordo com a sua conclusão lógica. Concordo com a sua conclusão lógica. Ela tem razão sobre o prazo. Ela tem razão sobre o prazo. Concordo com a sua solução criativa. Concordo com a sua solução criativa. Você tem razão, meu amor. Você tem razão, meu amor. Concordo com a sua opinião sincera. Concordo com a sua opinião sincera. Ele tem razão sobre a prioridade. Ele tem razão sobre a prioridade. Concordo com a sua estratégia eficaz. Concordo com a sua estratégia eficaz. Você tem razão, meu caro. Você tem razão, meu caro. Concordo com a sua interpretação correta. Concordo com a sua interpretação correta. Eles têm razão sobre a meta. Eles têm razão sobre a meta. Concordo com a sua recomendação útil. Concordo com a sua recomendação útil. Você tem razão, meu querido. Você tem razão, meu querido. Concordo com a sua observação pertinente. Concordo com a sua observação pertinente. Ela tem razão sobre o desafio. Ela tem razão sobre o desafio. Concordo com a sua proposta inovadora. Concordo com a sua proposta inovadora. Você tem razão, minha querida. Você tem razão, minha querida. Concordo com a sua descrição precisa. Concordo com a sua descrição precisa. Ele tem razão sobre a necessidade. Ele tem razão sobre a necessidade. Concordo com a sua avaliação justa. Concordo com a sua avaliação justa. Você tem razão, meu bem. Você tem razão, meu bem. Concordo com a sua perspectiva única.
Concordo com a sua perspectiva única. Eles têm razão sobre a oportunidade. Eles têm razão sobre a oportunidade. Concordo com a sua crítica construtiva. Concordo com a sua crítica construtiva. Você tem razão, meu amigo. Você tem razão, meu amigo. Concordo com a sua solução prática. Concordo com a sua solução prática. Ela tem razão sobre o risco. Ela tem razão sobre o risco. Concordo com a sua estratégia de sucesso. Concordo com a sua estratégia de sucesso. Eu concordo com você sobre isso. Eu concordo com você sobre isso. Você tem toda a razão. Você tem toda a razão. Concordo plenamente com sua opinião. Concordo plenamente com sua opinião. Ele tem razão sobre o assunto. Ele tem razão sobre o assunto. Nós concordamos com a decisão. Nós concordamos com a decisão. Ela tem razão em dizer isso. Ela tem razão em dizer isso. Concordo com o que você disse. Concordo com o que você disse. Você tem razão. Isso faz sentido. Você tem razão. Isso faz sentido. Todos concordaram com a proposta. Todos concordaram com a proposta. Tem razão. Vou reconsiderar. Tem razão. Vou reconsiderar. Concordo que precisamos mudar. Concordo que precisamos mudar. Acho que você tem razão. Acho que você tem razão. Ela concordou com a explicação. Ela concordou com a explicação. Você tem razão sobre isso. Você tem razão sobre isso. Concordo totalmente com você. Concordo totalmente com você. Eles têm razão em protestar. Eles têm razão em protestar. Nós concordamos em esperar. Nós concordamos em esperar. Sim, você tem razão. Sim, você tem razão. Concordo com a sua ideia. Concordo com a sua ideia. Ela tem razão, é verdade. Ela tem razão, é verdade. Concordamos que é melhor assim. Concordamos que é melhor assim.
Você tem razão. Desculpe. Você tem razão. Desculpe. Concordo em parte com você. Concordo em parte com você. Ele tem razão sobre o plano. Ele tem razão sobre o plano. Nós concordamos com a mudança. Nós concordamos com a mudança. Você tem razão. Vamos fazer isso. Você tem razão. Vamos fazer isso. Concordo que é difícil. Concordo que é difícil. Ela tem razão. Eu errei. Ela tem razão. Eu errei. Todos concordam com a regra. Todos concordam com a regra. Tem razão. Isso é importante. Tem razão. Isso é importante. Concordo com a sua sugestão. Concordo com a sua sugestão. Você tem razão sobre o tempo. Você tem razão sobre o tempo. Nós concordamos em colaborar. Nós concordamos em colaborar. Ela tem razão. Vamos seguir. Ela tem razão. Vamos seguir. Concordo plenamente com a decisão. Concordo plenamente com a decisão. Você tem razão. Concordo. Você tem razão. Concordo. Eles concordaram com a solução. Eles concordaram com a solução. Ele tem razão sobre o problema. Ele tem razão sobre o problema. Concordo que devemos tentar. Concordo que devemos tentar. Você tem razão. É justo. Você tem razão. É justo. Nós concordamos com a resposta. Nós concordamos com a resposta. Ela tem razão. Isso ajuda. Ela tem razão. Isso ajuda. Concordo com a sua visão. Concordo com a sua visão. Você tem razão sobre o assunto. Você tem razão sobre o assunto. Todos concordam com a estratégia. Todos concordam com a estratégia. Tem razão. Vou mudar. Tem razão. Vou mudar. Concordo que é necessário. Concordo que é necessário. Você tem razão. É melhor assim. Você tem razão. É melhor assim. Ela concordou com a análise.
Ela concordou com a análise. Nós concordamos em continuar. Nós concordamos em continuar. Ele tem razão sobre o projeto. Ele tem razão sobre o projeto. Concordo totalmente com sua ideia. Concordo totalmente com sua ideia. Você tem razão. Isso funciona. Você tem razão. Isso funciona. Eles têm razão em insistir. Eles têm razão em insistir. Concordo que é uma boa ideia. Concordo que é uma boa ideia. Você tem razão. Obrigado. Você tem razão. Obrigado. Nós concordamos com o prazo. Nós concordamos com o prazo. Ela tem razão sobre a escolha. Ela tem razão sobre a escolha. Concordo em parte com a opinião. Concordo em parte com a opinião. Você tem razão. Vamos nessa. Você tem razão. Vamos nessa. Todos concordaram com a regra. Todos concordaram com a regra. Tem razão. Isso é verdade. Tem razão. Isso é verdade. Concordo com a sua posição. Concordo com a sua posição. Você tem razão sobre o caminho. Você tem razão sobre o caminho. Nós concordamos em avançar. Nós concordamos em avançar. Ele tem razão. Vamos ouvir. Ele tem razão. Vamos ouvir. Concordo que precisamos de ajuda. Concordo que precisamos de ajuda. Você tem razão. É claro. Você tem razão. É claro. Ela concordou com a proposta. Ela concordou com a proposta. Nós concordamos com a direção. Nós concordamos com a direção. Você tem razão sobre o método. Você tem razão sobre o método. Concordo plenamente com você. Concordo plenamente com você. Eles têm razão. É justo. Eles têm razão. É justo. Tem razão. Vou tentar. Tem razão. Vou tentar. Concordo que é complicado. Concordo que é complicado. Você tem razão. Isso é bom. Você tem razão. Isso é bom.
Nós concordamos em revisar. Nós concordamos em revisar. Ela tem razão sobre a data. Ela tem razão sobre a data. Concordo com a sua análise. Concordo com a sua análise. Você tem razão, sem dúvida. Você tem razão, sem dúvida. Todos concordam com a meta. Todos concordam com a meta. Ele tem razão, concordo. Ele tem razão, concordo. Concordo que é um risco. Concordo que é um risco. Você tem razão sobre o valor. Você tem razão sobre o valor. Nós concordamos com a escolha. Nós concordamos com a escolha. Ela tem razão, é simples. Ela tem razão, é simples. Concordo totalmente com a opinião. Concordo totalmente com a opinião. Você tem razão, vamos ver. Você tem razão, vamos ver. Eles concordaram com a ideia. Eles concordaram com a ideia. Tem razão, isso é útil. Tem razão, isso é útil. Concordo que é uma chance. Concordo que é uma chance. Você tem razão sobre o resultado. Você tem razão sobre o resultado. Nós concordamos em participar. Nós concordamos em participar. Ele tem razão, é melhor. Ele tem razão, é melhor. Concordo com a sua conclusão. Concordo com a sua conclusão. Você tem razão, isso é correto. Você tem razão, isso é correto. Todos concordam com a prioridade. Todos concordam com a prioridade. Eu concordo plenamente com você. Eu concordo plenamente com você. Você tem toda a razão. Você tem toda a razão. Concordo com essa ideia. Concordo com essa ideia.